Qual é meu comandante favorito? Vamos começar? Bora! Sem demônio e sem fera, ganhamos. Ganhamos. Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. Pensamos só existir, mano. Nossa, foi zoado pra mim aquela partida, velho. Foi ruim mesmo, velho. Imagina um cara perder. O cara perde 5 vezes o 12º round adiante e tá vivo ainda de alguma forma. Eu pego essa trinca, né, galera? Essa trinca é sólida. Só sei que eu vou apanhar muito com ela, esse é o problema. Não deixe a peteca cair, colega. O Brooklyn Nine-Nine foi cancelado? Tava ficando cansativo, meu. Eu também parei de assistir Brooklyn Nine-Nine há um tempo já. Aleluia, foi cancelado. Esquisito, velho. Não sei se esse Loki é certo. Uia. Ok. Eu topo jogar esse jogo. Não gosto normalmente muito desse cara, mas bora aí. Vai dar um pouco mais de consistência pra mim. Ei. Série de comédia. Eu acho que dá pra ver. Tem muita série de comédia boa. Brooklyn Nine-Nine é bom. Mas uma hora você cansa dos bordões dos personagens, do que eles fazem. Das piadas dos personagens. Assistir o Watchmen. Da onde é o Watchmen mesmo? Onde eu consigo assistir o Watchmen hoje em dia? Só na Disney? Nem Disney acho que é, não. HBO Plus, sei lá que porra é essa. Tem que fazer. Eita porra. Isso é duas trincas, Rosângela. Ok. Tô bolado aqui, tô bolado. Eu faço isso. É tão esquisito. Acho que eu vou com calma aqui. Eu vou dar double up. Próximo turno eu upo de novo. Apanho, foda-se. Eu acho que eu não apanho esse turno. Pode vir nome? Só vamos. Streamio? Nossa, é verdade, né? Boa. Eu assisti no stream essa porra. Pera, tem isso. Então a gente ganhou, certo? Ganhamos. Ganhamos. É isso, né, velho? Nice, não apanhamos agora. Agora tudo bem a gente apanhar. Upo, próximo turno, duas trincas. Seems good. Bora. Deixa eu mandar uma... Ele tá nível 2 ainda? Ah, normalmente você upa pro 3 agora, tá certo. Eu tô upando mega agressivamente. Congelando esse segundo turno, pode isso, tá certo? Acho que tá, né, velho? Tô com duas trincas aqui, não tô doido não, né? Eu trinco isso, vendo... Coloco duas trincas, certo? Foda que eu não vou ter nada na mesa. Mas aí a gente vai ter muito ouro no round. A gente compra tudo. Bem que eu vou comprar 6 aqui. Sei lá, vai ser um round peculiar. Vai ser um round... deveras interessante. Vai ter 2 nomes? Mano, imagina eu pegar 2 nomes no 6º round, mano. Se eu pegar 2 nomes no 6º round... Eu acho que a gente perde. Porque eu vou pegar nome e não vou ter mesa nenhuma, né, velho? Porque eu vou perder agora. Aí no próximo eu pego 2 nomes e eu perco de novo. Aí eu morri, velho. Não deixe a peteca cair, colega. Valeu, Rick, demorou. Quem? A meta aqui é absorver dano. Puta, ele tá batendo. Perdemos. Perdemos. Perdi muito. Nossa. Nossa. Socorro. Socorro. Péssimo hit. Meu Deus. Ok, continuando. Não tô tomando tanto dano, certo? 10 de dano é... Quer dizer que dá pra apanhar mais 2 vezes, certo? Bora, double nome. É agora. É agora. Todo mundo tropeça aqui. Exatamente, Bob. É disso que eu tô falando. A Rosângela não bota uma fé. Bora. Tô.
Isso não é nome. I guess. Misplay? Que misplay? Order? O que vocês estão falando? Então, eu não sei o que vocês estão falando. Foda-se. Suponho, então, a gente é isso? Ganhamos. Pelo menos não estamos perdendo. Coloca o mequezinho aqui. Brilha, meu camarada, brilha. Perdi um de vida. Ah, foda-se, cara. Foda-se. Vush. Agora eu vou arregaçar, velho. Rock, valeu pelo sub. E aí, Rock? Tá sumida? Tá jogando WoW? Por Deus. Espero que você perca as vidas de vida. Ah, what the hell. Nossa, deixar esses dois vivos vai fazer eu perder. Alguém, alguém... Uau, eu vou perder isso? Não é possível. Ah, tá. Ah, tá. Dá até pra upar de novo? Olha, você tem razão, hein? Eu acho que você tá correta nessa afirmação. Você manja o quê? Eu manjo das coisas. Eu não tenho dragão. E esses são dois dragões. Mas esse dragão sozinho não faz nada. Pensando aqui o que eu faço. Posso pegar esse elemental que é melhorzinho. Posso pegar um dragão que bufa todo mundo. Outra gota, né, velho? Pega o dragão, mano. Bora. Os caras carregam. Loki? Jamais, tô no rank 5. Puxei o rank 5 pra buscar o nome. Você tá mandando bem. Ush. Bora pisar nesses. Qual é o nome disso mesmo? Piratas. Antes que eles sejam perigosos para nós. Bom hit pra mim. Ush. Bom hit. Bom. Bom. Ok. Beleza. Easy. Morreu? Morreu. Easy. Easy. Boom. Agora é o turno onde eu brilho. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Isso. Nossa senhora. Já vou, já. Já vou. Meu Deus. Dois? Só vou, né? Certo. Brilha, brilha, estrelinha. Eu não tenho pirata, então acho que eu posso pegar esse pirata. Bom. Certo, eu tenho isso a mais. E só. Né? Eu também não gostava desse. Então tá com isso aqui só, né? Que ouro pelos transtornos. Já? Recrutar enquanto pode. Eu queria isso, mas deixa quieto. Por sina ou por sorte? Eu acho que dá pra vencer essa. Misplay? Order? O que vocês estão falando, velho? O que que foi? O que que foi agora que vocês estão falando? Eu devia ter baixado o pirata? O que que eu venderia? O que, que eu devia vender? Me fala. Vamos lá. Emanuel, um minuto. Me fala. O que, que eu venderia, Emanuel? Vamos lá. Os caras estão viajando, né? Obrigado. Fucking banido. Banido geral. Não tinha espaço, seus mula. Não tinha fucking espaço. Você queria que eu vendesse isso? Quer que o vendedor me traz? Podia, eu podia, você tem razão, eu podia. Não acho que era boa play. Eu acho que eu vou de novo, galera. Eu não tenho nada que eu tô buscando aqui. Eu aproveito que o Mitrax tá carregando. E só vou, velho. 40 meses.
Pera, eu apanhei? Rápido. Não. Eu não tenho espaço mais nada, velho. Eu opo. Isso é nice até, velho, de falar. Agora, eu tenho condições de comprar ele agora? A mago na frente do... Essa aqui é uma boa mesmo. Vou fazer, foda-se. Teoricamente, eu não tô perdendo muita mesa. O maior problema é que eu não tô atacando primeiro. Isso que me incomoda mais. Mas é 50%, então, whatever. Não sei, tô perdendo 50%. Bora aí. Vendo o dragão mesmo, Murloc? Acho que sim, né? Não sei, o dragão tem potencial pra Caligos. Difícil saber o que é melhor vender. Os dois são interessantes eu manter. Você sabe o que faz? Já está bem na frente. Cresce, meus bebês, cresçam! Tá forte também. Ui! Deixa meus piratas em paz! E o Sana vagando. Ah, oh, meu Deus. Quem disse pra deixar essa amálgama na frente? Ah, oh, meu Deus. Vai, almirante. Seja útil. Obrigado. E aí, vocês carregam, alô? Não, péssimo hit. Aqui, aqui. Não, péssimo hit. Mas isso vai se matar, certo? Puta que eu pariu, velho. Não é possível. Não, eu tô ganhando. Easy. Nem suei. Come ele. Relaxa, Kua, não tô vendo as porcentagens igual vocês vêem, seus bobos. Amalgama, let's go. Ei, uma trinca. Aqui está sua recompensa. Caligão. Dá pra ir. O destino do mundo está em jogo. Caligão, Rosângela. Oh, shit, velho. Ah, oh, meu Deus. Uh-oh, certo. Deixa eu pensar na play. Eu acho que eu vendo isso aqui mesmo. Oh, meu Deus, sou bobo. O destino do mundo está em jogo. O destino do mundo está em jogo. Menos um lacaio, mais um de ouro. Não sei se tudo que eu tô fazendo é certo, mas tô fazendo, galera. Certo. Ok, me ferrei aqui. Peraí. Galera, já volto. Você sabe o que faz? Já está bem na frente. Hello? Voltei? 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 Alô? Alô? Estou de volta? Oh, não, de novo esse cara. Ok. Se tudo der certo, vai dar tudo certo. Orai por nós, Rosângela. Ah, eu quero isso. Acho que isso é um misplay. Acho que eu troco isso aqui. É. Eu dou buff pra ele ou priorizo o ouro? Deixa eu pensar. Se eu baixo ele... E eu vendo o Murloc... É, eu não consigo encontrar um Grid Guerra. Aqui não tem Grid Guerra, né? Então a play certa é baixar isso antes. Pra ter esse ouro extra. E a gente baixa isso. E compra um Grito de Guerra que o Bob... Nos deu. Muito obrigado pelo Grid Guerra. Muito obrigado. Sim, eu apaguei o Void, galera. Foi isso que eu tava fazendo. Ah. Um belo Grid Guerra. Já está bem na frente. Eu tô? Eu não acho que eu tô tão grande assim. Eu tô meio triste que eu não tô crescendo tanto assim. Suponho que dá pra ganhar disso. Tem um 48,88 aqui.
Existe poison nisso. Perdi o vídeo? Não, eu tô gravando aqui. No YouTube não pega nada isso. Vai tá lá no YouTube. YouTube. Vou perder isso? Esses hits estão sendo os piores possíveis, velho. What the fuck, velho? Porque não foram os piores possíveis, mas esse cara deu sorte, né? Não, ele era favorito. Bom, e aí? Tá na hora de a gente ter uns rolls bons aqui, hein, velho? Não. Vamos com isso. Vamos lá. Ok. Eu acho que isso no Caligus, né, galera? Acho que é mais certo. Assim eu cresço mais rápido. Pera. O destino do mundo está em jogo. Eu presenciei o vento. Leg, alô? Leg? Vocês viram um lag aí? Que deram, galera? Alô? Caralho, lag louco, velho. Lag louco, velho. Esse jogo tá bugadão, hein, galera? O jogo tá bugado, hein, mano? Bugado demais, mano. Nunca vi, velho. Loucura. Bugado demais, tá ligado? Vou colocar aqui na esquina. De qualquer forma, ele pode dar um cleave bom em cima de mim. Suponho que eu faço assim mesmo. Ai, eu confundi de magias, hein? Eu confundi com a magia de level 16. O mundo quer te pegar. Cuidado. Viajei. Foi isso, meu misplay. Jesus, esse cara não tá brincadeira, não. Eu não consegui poison até agora nisso. Ok, nice. Os hits estão sendo bons até. Nossa, eu vou perder. Esse cara tá imenso ainda. Não sei quem tá ganhando isso aqui, não. Tem duas criaturas imensas contra o meu cara imenso e dois Caliguinho. Vai, Caliguinho! Boa, Caliguinho! Ai. Por que não usei escudo divino na amálgama? Porque tem mech. Porque esse cara não é dragão, ele não vai conseguir escudo divino. Ó, isso pode dar uma trinca. Esse cara tá de pirata, mano. Esse cara tem que fazer muito Yayo pra ganhar de mim, mano. Tem Nadina que ele pode me dar também, ok. Essa era uma das piores coisas que ele podia me dar. Eu devia ter pegado aqui, era só uma mula. Puta que eu pariu. É misplay atrás de misplay, irmão. Bom, vamos ver a capacidade de Yayo desse cara, velho. Vai ter que dançar muito, velho. Deu 35 de dano em uma pessoa, velho. E eu não tenho escudo divino nessa porra, não tenho poison. Tenho nada, velho. Não veio poison nem módulo, então. É, eu sei, galera, mas eu tenho isso aqui é maior que isso, certo? Isso aqui é maior que isso, então enfia essa porra inteira no cu, filho da puta, caralho, Rosângela. Isso aqui pode ganhar escudo divino, isso não. Então deixa ela aqui, velho. Porra, meu irmão. Já não basta meus displays, tem que falar bosta no chat, velho. Tiro 3-3 da frente. Boa, bom backseat, hein. Bom, bom, bom. Verídico. Deixa eu posicionar um pouco melhor essas porra aqui. Jogo assim. Eu tô enfrentando pirata afinal, né? Faz sentido. Deixa eu colocar esse cara na frente. Tô sentindo. Ai, não consegui Nadina, nem poison, nem módulo. Me pergunto se eu devo roletar atrás dessas coisas em vez de grid guerra. Esse cara não parece tão grande assim. Ele tá tirando esse... Nossa, esse cara tá imenso, velho. Jesus. Esquece que eu disse. Dá pra ele ganhar sim. Isso aqui vai dar muito buff pra ele. Ainda mais por causa disso. Ok.
Isso tem que se matar, senão eu tô fudido. Nice. Good. Very good. Posicionamento errado dele, não? Bom hit. Péssimo. Bom. Ui, ai, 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 ai. Quem tá crescendo? Bom, ele tem que dançar muito mais que eu, te falar, viu? Mano, eu preciso encontrar as peças chaves, velho. Acho que é isso. Eu acho que eu vou pegar os grids de guerra muito importantes. Eu não sei, se eu continuar crescendo... Eu não sei, mano, se eu devo disputar quem cresce mais que esse cara, velho. Eu realmente não sei. Ok. Pior que isso nem é tão importante, sabia? Eu acho que eu não pego... Que ele tá matando com o pirata dele, de que forma... Eu preciso... Isso é bom! Se eu conseguir o módulo azul crinache, que eu não acho há dois jogos. Ou a Nadina. Pega zap, burro. Shut up, Rosângela. Jesus. Alguém me ajuda a controlar a Rosângela. É, seja o que Deus quiser. Bora aí. Alguém me ajuda a controlar a burrice da Rosângela. Faz essa pra mim. Você sabe o que faz? Já está bem na... Jogo gratuito, Pedroca. Ele colocou esse cara mais pra direita, perigoso. Tá vendo? Esse cara tá acabando com o meu bicho aqui, velho. Vamos lá, velho, vamos lá. Esse bicho tá bem maior nesse round. Esse foi um bom hit. Belíssimo hit pra nós. Bons hits, por enquanto. Tamo indo, galera. Tamo indo. Está dando bom. Bons hits, bons hits. Good hit, good hit. Good fucking hit, good fucking hit. O big boy. Ganhei. Ganhei. Me fala que eu ganhei. Ele tá vivo ainda. Tá não. Easy clap. Nem suei. Meu Deus, ó. Falar uma coisa. Várias misplays. Mas o backseating da Rosângela hoje tá afiado de tanta burrice, velho. Jesus! Jesus! É, mas eu agradeço, honestamente agradeço, porque é importante pra mim ver que, apesar dos meus erros, sempre vai ter muito mais gente pior do que eu aí, representando aí a mediocridade aí. Então eu só agradeço aí o papo horrível.